Vocês viram que vazou uma suposta lista com o elenco completo da Fazenda deste ano? O reality vai estrear no dia 16 de setembro e, como sempre acontece, Rodrigo Carelli começou a soltar algumas pistas dos participantes. Só que o que chamou a atenção mesmo foi que saiu a lista completa nas redes sociais. A gente sabe que quando vai aproximando assim da estreia dos reality shows, começa a circular diversas listas, só que uma em específico acabou viralizando e ela tinha até as imagens de cada participante. No elenco feminino está sendo divulgado que vai entrar a artista Flora Cruz, que é filha do cantor Arlindo Cruz, a cantora Pepita, Camila Moura, ex-mulher do Lucas Buda, e até a Suelen Gervásio, que é aquela modelo que teve um caso com o cantor Vitão e que teria tido um filho com ele, mas que não é dele. E na lista masculina a gente tem nomes como MC Don Juan, Sidney Sampaio, Yuri Bonotto, que é o ex-bombeiro do programa da Eliana. Temos também Gilson de Oliveira, que é o ex-affair da Gracyne Barbosa, e diversos outros nomes. Mesmo com tantos nomes conhecidos, a lista parece não ter agradado tanto, já que na rede social ela acabou dividindo opinião. Uns dizem que vai ser a pior fazenda do ano e outros dizem que tem tudo para bombar. E aí, o que vocês acharam? Deixa aqui nos comentários e não esqueçam de entrar no site do Na Telinha para ver essa lista completa.